Vamos falar sobre bruxismo. Então, bruxismo, a característica principal são pessoas que rangem os seus dentes, né? Inclusive cursam até com fraturas, com marcas. A língua em si demonstra todas as marcas dessa região de tensão. Então, para onde olha o bruxismo? Toda a região da boca olha para raiva. Então, é aonde você, de alguma maneira, digere a primeira etapa dos conflitos de característica que vocês entendem emocionais. Então, de noite, né, que é normalmente a hora que você pode repousar, é a hora que você pode, de alguma maneira, ser você, sem ter que dar satisfação para os outros, é onde faz os gatilhos. Então, é onde você, entre aspas, estaria ruminando as raivas que você passou durante o dia. Compreende?